Porque é quase impossível viver em Londres. Esse é o título de uma reportagem que eu vi da DW Brasil, uma empresa de comunicação alemã. E isso me remeteu imediatamente a duas obras e um pouquinho mais que eu vou compartilhar aqui com vocês. Na reportagem apresenta um casal que vive num espaço diminuto ali nos arredores de Londres em 45 metros quadrados e paga um valor altíssimo, equivalente a mais de 8 mil reais. E além disso, trata sobre planejamento urbano e a dificuldade que os londrinos têm de viver dentro da cidade de Londres, precisando recorrer a periferias e locais muito desconfortáveis, cheio de mofo, úmido. E logo eu pensei em trazer algumas obras aqui para a gente expandir um pouco essa reportagem. A primeira delas, óbvio, é o clássico da antropologia, o Utopia Urbana, do Gilberto Velho. Esse é um livro que eu li, uma versão em xerox do meu irmão, quando ele fazia sociologia. Ele se graduou em sociologia e me indicou esse livro, na época que ele estava estudando ainda. Dava, acho que tu ia gostar, curtir, ler esse livro. E na época eu era muito jovem ainda, eu li esse livro e a gente discutiu algumas vezes sobre as questões desse livro, em que o Gilberto Velho analisa a explosão imobiliária ali do Rio de Janeiro nos anos 50 e 60, inaugurando ali como um percussor da antropologia urbana, que expandiria os assuntos não só ali da Copacabana, daquele extrato social em que ele pesquisa, sobre o condomínio ali, o edifício Estrela, se eu não salvo engano, em que pessoas vivem em espaços minúsculos, mas vivem dentro do seio de Copacabana, um espaço considerado bom para se viver, considerado ali de elite, apesar do desconforto. E esses estudos do Gilberto Velho através da Utopia Urbana expandiu ao longo dos anos no Brasil, através dos estudos da Ruth Cardoso, por exemplo, sobre questões envolvendo feminismo, raça, gênero. Enfim, é um livro muito interessante para a gente compreender essas questões urbanas e colocou os antropólogos não mais em ambientes ditos selvagens, né, mas em ambientes urbanos, e com certeza nos trouxe uma enorme contribuição social e educacional para a gente expandir sobre temas como esse, sobre estratificação social. Eu não tenho esse livro nessa edição, só li nessa edição xerocada, bem clássica de faculdade, mas eu deixo a capa aí para vocês. Mas eu tenho essa edição aqui, ó, Um Antropólogo na Cidade, do Gilberto Velho, em que é uma condensação de vários textos dele, inclusive capítulos do Utopia Urbana, aqui nesse livro de ensaios. Então, se você quiser conhecer já como um pontapé o trabalho do Gilberto Velho, eu recomendo muito esse aqui, O Antropólogo na Cidade, que saiu pela Zahra, que faz parte da coleção Antropologia Social, fundada pelo próprio Gilberto Velho em parceria com a editora Zahra. Então tem uma infinidade de outros livros para você expandir sobre o tema e conhecer mais. Mas se você quiser adentrar na ficção, tem o romance Metrópolis, que foi lançado em 1927, pouquinho antes do filme, do clássico filme do Fritz Lang, um clássico do expressionismo alemão, um clássico do cinema, que agora está completando quase 100 anos esse filme. E assim, a grande metáfora dele, de uma sociedade, da Thea von Harbour, em ter feito esse romance e ter adaptado também o roteiro, participou do filme, a grande metáfora que expande muito bem sobre essa reportagem, sobre a dificuldade de viver em centros urbanos, é a estratificação social através de andares, né, de pavimentos, né, em que a elite social dominante, financeira, ela mora num primeiro pavimento, num primeiro andar, e o subterrâneo é ocupado pelos trabalhadores comuns, trabalhadores de chão de fábrica. Então o romance e o filme se adentram muito nisso e trazem muito bem essa perspectiva sobre o ponto de vista de uma distopia. Mas como toda boa grande distopia, ela não está muito distante de reportagens como essas produzidas pela DW Brasil, que inclusive eu vou deixar o link aqui para você conferir. E nessa reportagem também ela aborda uma cidadã aposentada, uma ex-personal trainer, que vive em um trailer porque não tem mais capacidade, não tem mais condições de pagar um quarto para morar. Boa parte da renda das pessoas estão sendo destinadas para habitação. Mais de 50% da renda da família vai para habitação, então isso é muito e acaba prejudicando a possibilidade de você ter um lar para morar. Então a perspectiva de algumas pessoas é morar numa van de forma itinerante, de forma ambulante,
tentando escapar ali dos problemas climáticos, né? A Inglaterra sofre muitas invernos muito pesados, então você tem uma dificuldade ali para essas pessoas que têm como opção viver dentro de uma van para poder ter um local para morar. E óbvio que a gente já remete ao Nomadland, né? O filme da Chloe Zhao, que ganhou o Oscar em 2020, interpretado magistralmente pela Frances McDormand, que ela trata justamente isso, né? De como as pessoas precisam se adaptar a ambientes que você não tem mais condições de viver ali dentro de um ambiente urbano convencional, de um teto para morar, né? Um espaço físico para morar, mas você tem que viver dentro de um carro para poder garantir o mínimo de sobrevivência. E existem no filme, retrata muito bem isso, que também tem um livro, essa perspectiva de que pessoas, muitas pessoas, comungam desse tipo de vida extremamente desconfortável, extremamente insalubre, perigoso, violento, mas que, de certa forma, é a única opção possível para essas pessoas. O que nos leva a perceber que em ambientes extremamente densos, né, de arquitetonicamente muito violentos, muito fortes, verdadeiras selvas de pedras, em metrópoles, né, na distopia de metrópoles, como o indivíduo também, ele não fica só nesse ambiente preso, né? A realidade também nos mostra que ele também fica, o indivíduo fica em constante movimentação, apesar de que as variações desses estilos de vida, vamos dizer assim, eles têm origens no mesmo problema, né? De desigualdade social muito profunda. Mas se você quer curtir quadrinhos, eu também indico uma opção muitíssimo interessante, assim, um verdadeiro clássico dos quadrinhos, que é o Nova York, do Will Eisner. A Vida na Grande Cidade, ele justamente traz esse aspecto de mobilidade de pessoas ali que sobrevivem em circulação na periferia de Nova York, ao passo também que tem pessoas que vivem de forma fixa, mas por exemplo não tem privacidades. Ele cria muitos desses tipos que vivem nos guetos, que vivem nos pequenos apartamentos e que todos desenvolvem problemas através dessa dificuldade urbana que a gente está apresentando aqui. O Will Eisner usa assim da criatividade para fazer uma linguagem fenomenal, brilhante, sobre esses tipos em pequenas tiras, pequenas passagens, em pequenas vinhetas, tipos que às vezes ficam até tão esquecidos que viram verdadeiros fantasmas dentro de uma megalópole como Nova York. E isso não se retrata, obviamente, às cidades como Londres da reportagem, como a Nova York do Will Eisner, ou como a metrópolis do Fritz Lang e da Thea Von Harbour, distópica. Isso nos traz a Copacabana do Gilberto Velho em Utopia Urbana, como também nos traz a cidade de Fortaleza em que eu vivo, as pequenas cidades do interior que estão tendo especulações imobiliárias muito profundas, ou recentemente como experiências pessoais que eu tive visitando cidades como Buenos Aires recentemente e Lisboa, conversando com pessoas de lá, com brasileiros que vivem em Lisboa, todos falam que é absolutamente impossível viver em Lisboa, como os portenhos em Buenos Aires também dizem que estão cada vez mais difícil viver na cidade autônoma de Buenos Aires por conta do custo de vida. E a gente tem uma infinidade de obras, de filmes, de pinturas retratando esse problema social muito profundo que a gente vive nos dias de hoje. Então eu queria aproveitar essa reportagem, indicar a reportagem, está aqui no link também, você pode conferir e também indicar essas obras aqui para vocês. Agora eu quero que você comente aqui na aba de comentários outras obras que expandem esse assunto, deixa um comentário aqui também e aproveita para se inscrever aqui no Seleção Literária. Se você gosta do nosso conteúdo, é muito importante que você se inscreva, tem muita gente que assiste os nossos vídeos aqui, mas não se inscreve, então aproveita para se inscrever, deixar um like e interagir em outros vídeos nossos, beleza? É isso aí, pessoal, valeu!